amigo, meu amigo, meu amigo, meu amigo. Boa segunda-feira. E o objetivo desse vídeo aqui hoje, querido, é tão somente conversar um pouquinho com você sobre som. Sobre som, sobre sonoridade do saxofone. E essa é a ideia, cara, tá? Essa é a ideia aqui, dar alguns toques pra você do que eu não faço, né? Eu acho que é bacana isso daí, falar pra você. E a ideia não é pra quem tá começando não, viu, gente? A ideia aqui, ó, porque quem tá começando não tem o som bonito, né? A ideia não é essa não, cara. A ideia é pra muitos aí que às vezes assinam meu site no intuito de revisar e até, por que não dizer, né, aprender algumas coisas, não é? E aí ele me manda um áudio, né, dentro do meu site, né? Você sabe isso lá, o www.landersax.com. Eu acompanho a todos os alunos lá. Então, ele me manda o áudio da lição pra ouvir e ele está tocando tudo certinho, ele sabe ler a partitura já, toca as notas certas. Mas eu percebo, cara, que o som do saxofone, ele é o mesmo, assim, todos os registros, tá? Não timbra o saxofone. E por que que não timbra o saxofone? É isso que nós vamos tratar nessa aula aqui, cara. Por muitos detalhes aí, tá? Detalhes de eu vou passar pra você aí algumas coisas aqui que eu acho que são fundamentais, tá? A sua missão é o quê? Nessa câmera aqui, ó, você vai dar o quê? Um joinha pra mim no vídeo, beleza? Professor, eu dou sempre um joinha. Dá um joinha que isso ajuda muito. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Professor, eu não tenho uma conta no YouTube. Cara, você gasta um minuto pra fazer uma conta no YouTube. Você precisa de um e-mail só, teu nome. E aí você já pode o quê? Se comunicar comigo, escrever aqui nos comentários, beleza? Você vai escrever no comentário assim: professor, eu estou satisfeito com o meu som. Ou você vai escrever assim: professor, eu não gosto dos graves. Quando eu toco os graves no meu sax, parece que não tem som de nada. Professor, eu não gosto dos meus agudos. Quando eu toco os agudos, fica sem vida. Ou fica estridente demais, professor. Professor, eu não... Tá, isso você vai escrever lá. Você gosta do teu som? Se você não gosta, o que que você não gosta no teu som? Escreve pra mim nos comentários pra me sentir como é que tá isso daí, beleza? E aí, professor, eu não tenho conta no YouTube. Não dá pra você escrever, beleza? Então se inscreve no YouTube aí pra você poder mandar aqui um recado pra mim, tá bom? Beleza? Então, ó... Então, joinha, se inscreveu no canal e vamos lá, então. Querido, ó, uma das coisas que você precisa saber e entender a respeito do som bonito, cara, é a posição da sua boca na boquilha. Você não pode tocar todas as notas do mesmo jeito, cara. Fica feio isso daí, tá? Eu tô com um aluno bem recente aí que a minha briga com ele dentro do site é essa daí. É todas as notas com a mesma embocadura, sabe? Eu olho lá ele tocando, a boquinha dele é assim, ó. Aí ele toca o agudo e tá assim, ó. Ele toca o grave e tá assim, ó. Beleza? E essas dicas que eu estou dando aqui, cara, é o que é um sax popular. O que eu estou falando aqui é pra esse estilo de saxofone que eu toco, tá bom? É esse estilo aqui. Professor, eu odeio o teu som. Então não sei o que você tá fazendo aqui no canal, assistindo pra quê, então, não é? É isso aí, agora... Professor, eu gosto do jeito que você toca. Então é pra isso que eu estou falando aqui. Então, cara, na última aula, foi muito esclarecedor aquela dica, por incrível que pareça, porque é simples, né? Mas às vezes a beleza está na simplicidade, não é? O que que é? O Goiânia, não é? Parece tão simples. Goiânia. Só que nessa palavra, Goiânia, cara, go, né? Go, olha aí, go. Esse som do go, a boca que você tá fazendo aí pra go, quando você muda, cara, essa sonoridade, ela muda o som do sax até, tá? Então, por exemplo, essa música que eu abri tocando aqui, as notas iniciais dela são, é um Fá sustenido, e aí eu tenho que cair pra Si. Eu preciso mudar a boca aqui, eu não posso fazer Fá sustenido e Si com a mesma boca. Poder, eu posso, mas não fica, vai ficar o quê? Um som normal, um som mediano, não tô dizendo feio, mas mediano. Aquele som que está dentro da média aí, todos os saxofones que pegar o sax vai tirar o som normal do saxofone. Então essas modificações, ainda que mínima na embocadura, muda tudo, cara. Ó, esse Si aqui que eu estou fazendo aqui, né? Eu estou fazendo Fá sustenido, Si. Esse Si é com a boca do Go de Goiânia. Ó. Fá sustenido. Beleza? Todo babado aqui por causa do ar-condicionado. O shape da minha boca é porque eu fosse falar um... Go de Goiânia, tá? Abrindo o que? O palato mole. Quando você fala Go de Goiânia, né? É diferente de quando você fala o I, não é? Olha aí, ó. I, né? Um som nasal,
e a boca projetada, e quase não tem espaço dentro da sua boca, e diferente de um go, olha como mudou tudo. Go, go, você sente que vibra até o palato mole lá quando você fala assim, go. A boca do meu si aqui é uma boca de go. Eu faço um i de Goiânia no fá sustenido. I, go. Então, Goiânia, né? Então é um i, go. A primeira nota é Fá sustenido, depois Si grave, e aí eu dei um Si bemol, tá bom? Si bemol aqui, tá bom? Professor, gosto de falar Lá sustenido, mas aqui é forçoso, né? Falar Lá sustenido quando a gente tá descendo, todo jeito que tem que ser, você tem que falar Si bemol, meu amigo. Aqui é Si bemol, meu amigo. Si bemol, Si bemol. Fá, Si, Si bemol. Goiânia, então é Igo. Professor, você poderia tocar isso sem mudar nada? Cara, eu acho que eu não poderia, porque eu não consigo mais não fazer isso, que é aliviar a embocadura nas nossas graves, buscando esse som, ó. Essas notas aqui do grave, eu estou falando com uma boca de go, que nem go, go, go. Fazendo aqui, né, no grave, com essa boca de go, né, que nem Goiânia, não é? Olha aí, professor, que legal essa ideia. Tá pegando isso aqui até aqui? Outra coisa que eu quero falar pra você, cara, é... Meu, você vai ter que botar a mão no bolso aí, cara. Por quê, professor? Então, hoje, a gente tem outras palhetinhas, cara, que são ideais pra você estudar. Eu não vou falar o nome, tá? Mas eu tô com uma delas aqui, tá? Que é uma palhetinha bem simples, tá bom? Bem simples. Cara, essa palheta, ela não vai dar um som maravilhoso, cara. Não vai dar, tá? É uma palheta ideal pra você que estudar, talvez em casa. Por quê? Palheta é caro. Você compra uma palhetinha dessa aqui, ó, dura muito tempo, tá? Mas o timbre dela não é dos melhores, tá bom? Professor, parece que tá um som meio de pato aí, professor. Tô sentindo uma diferençazinha aí. Tá entendendo, cara? Então, mas... Pôr a mão no bolso. Você tem uma coisa de qualidade, né? Tem uma coisa de qualidade, tá? É só dinheiro que é um som bonito? Lógico que não. Treinando aqui, mas ainda que eu faça as mudanças, cara, não dá pra fazer milagre. Ó. Olha aí, ó. Palheta de bambu, tá? Beleza? Uma marca conhecidíssima e renomada. Ó. Thank you.
Então, tenha em mente isso, cara, sabe assim, professor, eu quero para estudar em casa e tal, fazer meus exercícios de escala, fazer meus exercícios e tal, bacana, meu, mas você pode ter uma paletinha dessa aqui, ó, tá? Mais simplesinha, beleza? Mas timbrar, professor, cara, parece que meu sax não timbra. Então esses são os detalhes aqui, de boquilha, de paletas, tá entendendo? Por exemplo, a minha boquilha aqui, feita em cobre, cara, né, a excelência. Pra quê? Buscando um melhor timbre. Mas aí você coloca uma paleta nela, né? Bem ruinzinha, cara. Fica complicado. Mesmo com um instrumento desse aqui, ó. De, né, eu acho que o preço desse saxofone aqui, conseguiram uma boa negociação, que é o Vermont Provence. Ele tá saindo na casa agora de uns 6 mil reais, cara. Eles dividem em várias vezes. Pega teu instrumento na troca, tá? Só tô dando um toque, porque muita gente me pergunta. Ele baixou bem o preço desse sax, viu, cara? Conseguiram um preço muito legal na importação dele, ó. Eu não sei o tanto que aparece aí pra você de diferença, mas eu aqui ao vivo, aqui atrás do sax, eu percebo uma grande diferença de timbre. Não está feio, mas caiu bem o timbre. Por quê? Por causa da paleta. Paleta muito é simples, tá? Então esse é um detalhe que eu quero passar pra você, estou passando. Olha, primeiro, perceba, cara, as suas notas agudas, agudíssimas, a sua boca aí num I aí de goiânia, I, né? Isso deixa um som mais bonito, cara, nos agudos. A tendência é essa, não fica feio, tá? Agora, no grave, essa boca de goiânia aí, cara, isso ajuda muito, cara, tá? Então olha lá, ó, falei do Goiânia pra você, aprendi, professor, falei pra você não ser tão mão de vaca na compra da palheta, tá bom? Comprar uma palheta tão ruinzinha, cara, tão, né, não vai dar certo, cara, tá? Porque perde em timbre. Uma outra coisa que eu quero te passar a respeito de um som bonitinho, o que é, professor? Cara, a forcinha do banheiro, cara. Professor, já conheço isso daí. Não conheço. Professor, o que é? Aquele, uns falam de o apoio do diafragma. Eu vou fazer a força agora aqui do banheiro, cara, na barriga aqui endurecendo. Olha como é que ficou minha voz. Essa voz aqui, cara, quando você manda essa pressão dentro do tubo do sax, isso muda tudo, cara. Muda tudo. Eu abri o vídeo falando assim, ó, eu vou falar o que eu não faço. O que eu não faço? Eu não coloco a sua boca aqui e sopro, tá? Eu faço aquela forcinha do banheiro que eu estava falando pra você. E eu preciso prestar muita atenção que aqui, cara, ó, na palheta, tá? O ponto de vibração dela, ó. É, por quê? Se você deixar ela vibrar muito, fica feio. Se você deixar ela vibrar pouco, o som fica abafado. Fica aquele som assim, ó, tão todo assim, tá? Então tem que ter como é que eu vou dizer? Um bom senso aí, tá? Uma sensibilidade, que é o nome dessa música, né? Essa música é isso, né? Sentimento, a música que eu tô tocando, em inglês, feeling, ó. Então, de um brasileiro, inclusive, poucas pessoas sabem isso, né? Ele nunca foi, não é americano, cara, mas gravava em inglês. Tá bom, ó. Então, aqui, ó. Veja bem, eu vou só a cabeça de fazer Goiânia, porque eu quero tocar um grave, tá? Então, cabeça de go, num sol, ó. Vou soprar. Não tá saindo som, lógico. Agora, o que faz sair o som aqui? A minha pressão do lábio contra a palheta aqui, né? Então agora eu vou soprar mais forte, ó. Não tem som ainda. Vou só encostar o lábio, sem nenhuma pressão. E é assim que muitas pessoas tiram o som. Nenhuma pressão no lábio inferior. Agora, eu vou mudando aqui com a mão assim, ó. Significa que eu tô fazendo pressão, tá? Ó. Música.
esse teste eu quero que você faça. Nenhuma pressão, só põe o lábio e sopra. Nenhuma pressão, nada. Você vai perceber que vai sair esse som. Só que aí o que acontece? Você precisa saber onde é o limite, porque se aperta demais fica feio, aquele som preso de saxofonista com o som preso. Isso é feio também. Então, ó. Se passar, ó. Boca muito relaxada. Por que que eu digo isso? Porque tem pessoas que me enviam vídeo, cara, tocando assim o grave, cara. Assim, ó. Totalmente relaxado. Você tem que encontrar isso daqui, cara, tá? Falamos de go, go, notas graves, i, as notas mais agudas, go, i, essa boquinha do i, tá? Para as notas mais agudas, não é? Falamos da forcinha da barriga. Olha como, e que quando você toca assim, professor, cara, eu toco assim sempre, tá? Você aprendeu assim do começo, professor? Não, não aprendi assim do começo, tá? E fui desenvolvendo isso aqui com o tempo. Então, ó. Falar o que é isso aqui? A sensibilidade, cara. Esse feeling. Você precisa desse feeling aqui no lábio, cara. Porque isso aqui é tudo no saxofone. Isso aqui é tudo, ó. Tá? Importante lá dentro, a boca. Como se falam, abrir a garganta, não sei o que lá. Se você conseguir abrir a garganta, meu amigo, ó. Abrir a garganta, abrir a garganta. Esse go aí, sabe? Ele aumenta aqui a cavidade, tá bom? Muito usado no canto isso que eu estou falando aqui. Do que? Do palato mole, que é o de trás. Tá? Quando você faz, né, o bocejo, olha aí, você abriu ele, tá entendendo? Então, ó, e associado ao quê? A sensibilidade aqui, ó, muito relaxado. Percebeu? Muito apertado, você mata o som também, porque a paleta não vibra direito, fica um som esganado. Além o quê? De desafinar, né? Porque a afinação vai ficar alta também, né? Um detalhe que eu quero aqui mostrar pra você, ó. Veja se você consegue fazer isso daqui, ó, tá? Eu vou soprar Sol e Mi. Então, Mi, Sol, Mi, Sol, Sol, Mi, Sol, Mi, Sol, Mi, Sol, Mi, Sol, Mi, Sol, Mi. E vou o quê? Aliviar um pouco o lábio. Olha que treino legal pra você ver, cara, tá? Vou aliviar o lábio como se eu fosse tocar um grave. Eu não estou tocando grave, estou tocando agudo. Mas olha o que acontece com o som, ó. Então, você percebeu aqui, ó? E serve isso daqui? Isso aqui eu tô te mostrando o quê? Porque a segunda entonação aqui, que seria essa mais grave, é a que eu uso pra tocar o grave. Tá entendendo? Essa é a minha boca de grave. Quando eu vou tocar as notas graves, é isso que eu faço. Então, se você, ao tocar aí, você não consegue fazer isso aqui, ó, ó. Que é isso daí? É porque a bocadura tá fixa, cara.
Tá? A embocadura não, ela não sai do lugar. Ela... E aí qual que é o problema disso daí? Na minha opinião, é um problema, sim. Por quê? Todas as notas, cara, elas ficam iguais, meu. Fica esquisito isso daí, tá? Eu não estou falando, ó... Preste bem atenção, não estou falando, tem gente que alivia tanto a boca, que é errado também. O grave dele é um som, é um timbre, o agudo é outro timbre e o agudíssimo é outro timbre. Porque muda demais da embocadura, fica esquisito também. O sax ele não tem uma homogeneidade quando tá tocando. É tudo esquisito, tá bom? Caramba, meu, eu tô falando tão calmo, né? Será que eu tomei, colocaram alguma coisa na minha bebida, gente? Tô falando tão calmo aqui que eu não tô nem me conhecendo. Não muda de canal, não. Sou eu que tô falando ainda, tá? Não tô tão calmo hoje, rapaz. Somos calmantes? Não, não tomo calmante, caramba. Colocaram alguma coisa na minha água. Tô muito calmo hoje, ó. Tá esquisito isso aí. Nem eu tô me conhecendo, mas ó. A embocadura não pode mudar tanto também. Senão fica esquisito, né? O cara toca um grave, é um som... Parece dois saques, né? Num saque só. Estranho, não é isso que eu estou dizendo. Agora, você tocar todas as notas, cara, com a mesma boca, com, do mesmo jeito, o que acontece? A sonoridade que eu vou dizer assim, tá? Com muito respeito, mediana. Não brilha. O sax não comove, não parece que não tem nada ali, entendeu? Então essa é a questão. É necessário, cara, ó. Pense no go, né? Go, essa boca de go pros graves. Do goi, o i, esse i de Goiânia, i, sabe? Né? Foi aí, ó, nasalou aí, né? Mexeu com o palato duro aqui, da frente do céu da boca, i, pras notas mais agudas, tá bom? Aquela forcinha do banheiro. Não economizar demais, cara, na palheta, cara. Não economize tanto na palheta, tá? Não, eu sei, cara. Nossa, palheta pra nós aqui, né? Pro pessoal que mora no Brasil, cara. Meu Deus do céu, cara. É caríssima, cara. Pra quem mora na Europa, palheta é muito barato, cara. Quando você compara a um salário, né, mínimo. Por exemplo, o salário mínimo na Suíça é em torno de 6 mil reais, não é? Salário mínimo da Suíça, 6 mil reais. E você paga 5, no caso de onde eu morava, 5 francos você paga numa palheta. Então você ganha 6 mil euros e você, não é? Professor, eu faria uma parede inteira só de palheta lá na minha casa pra fazer decoração. Exatamente, você joga fora as palhetas, cara. Não é? Aí, como o governo é bom, cara, ó, eu não sou a favor do PT, eu não sou a favor do PMDB, do PSDB. Professor, o Bolsonaro, ele, um ótimo presidente, tô com ele. Professor, o Enéas, ótimo presidente, tô com ele. Professora Dilma, foi uma ótima presidente. Aí eu tô com ela, eu não tenho essa de partido, cara. Só que... Meu, um desastre, né? Um desastre. E o pessoal, assim, ó, bate palma, acha que tá tudo bom. Ai, tá tudo maravilhoso, tá tudo maravilhoso. E como é que corrige isso, gente? É fazendo as manifestações? É o quê? No voto. É na hora de votar, meu amigo, que vai mudar isso daí. Você que tá me vendo no norte, você que tá me vendo no sul do Brasil, você que tá me vendo onde estiver vendo, cara, pelo amor de Deus, cara. Entendeu? Quem que é o economista do seu candidato? É isso que você precisa ver, cara. Você tá entendendo? Quem que é o economista do seu candidato? Você já parou pra pensar? Economista do candidato, professor? Exatamente, cara. Porque esse cara aí é o que vai, digamos assim, não vou dizer que é o principal. A saúde é importante, a educação é importante, mas, cara, se o economista... Nem sei, professor, quem é o economista. Porque é esse cara que vai apitar a bola, cara. Quem que é o seu? Quem que é o economista do candidato seu? Veja isso. Porque, ó, vamos lá, na Europa, nunca bem não, hein? Tá só um parado, né? A gente tá aqui, não é amigo, a gente? Na Europa, cara, qual que é a lógica lá na Suíça, ó? Imposto baixinho, porque sobra dinheiro na mão das pessoas, da sociedade, e esse dinheiro volta para a economia, faz girar a economia, né? Aí o PIB do país cresce, porque a economia roda. E no Brasil como é que é? Aumenta-se o imposto, né? Nós pagamos a gasolina mais cara do mundo, não sei se quando você está vendo esse vídeo ainda é assim, mas... Quando eu estou gravando esse vídeo, a gasolina no Brasil é a mais cara do mundo, cara. Tá bom? Né? Na Suíça, lá, na bomba, paga-se 1,80 francos, tá? 1,80 para um salário mínimo, que gira em torno da casa dos 6 mil reais. A gente paga um e pouquinho, 1,80 na gasolina. Não sente pagar isso daí, tá? Aí no Brasil, gasolina 4 reais, não é? E a gasolina feita no Brasil. A Suíça não fabrica gasolina. Então essas coisas, cara, é inadmissível, cara. Então nós não podemos aceitar isso aí. Mas é com paralisação, não é? Não sou contra o caminhoneiro reivindicar lá, né? Vai, vamos reivindicar, não é? Isso aí já vai passar, tá, gente? Você tá vendo o vídeo, mas não é verdade? Cara, parou o Brasil inteiro, cara. Legal, chamou atenção. Resolveu? Aí fica a resposta pra você. Resolveu? Porque não é assim que vai resolver, cara. É com voto que vai resolver, tá? É com voto, cara, tá?
Presta atenção nisso aí, ó. Imposto super alto no Brasil. Pagamos então na palheta aí R$30 uma palheta de saxofone, cara. R$30 a palheta, não é? R$40 uma palheta. Lá na Suíça, 5 francos uma palheta. Então, vai aí, né, da tua consciência, meu amigo, tá? Então, vamos lá, ó. Né, palheta de qualidade. O sopro, beleza? E o lábio aqui, ó. O lábio é muito importante. Você fazer esse exercício que eu estou falando aí, ó. Ó. A boca da segunda nota aí é o grave, ó. É a nota e a boca que eu estou fazendo para tocar o grave. Essas dicas, cara, você vai ver vídeos sobre ter um som bonito, mas não tem como ter um som bonito sem passar por essas coisas aqui, cara. Isso aqui que eu estou falando, cara, é o básico, ó. Não estou falando de tocar nota longa, não é verdade? Nota longa ajuda muito, mas não é só nota longa que vai fazer você ter um som bonito, não é verdade? Claro que é verdade, tá? Então, muito bacana isso daí, ó. Nota longa, é legal você, né? O que é nota longa? Você tocar uma nota longa por uns 10 segundos, mais ou menos, ó, ó. Não tem na nota longa o vibrato. Pã, não, a nota longa, ela é limpa. Pã. Legal treinar? Legal. Si, depois faz com Lá, depois faz com Sol, tá bom? Nota cheia, bonita. Um detalhe, cara. Tocar um pouco mais baixo, como treino. Se você tocar sempre baixo, teu som tende a ficar preso. Mas como um treino, professor, tô aprendendo a tocar, né? Você toca assim com seus vizinhos lá, ó. Assim... É difícil o teu som sair bonito e ficar bonito. Você sempre tocar desse jeito. Então você vai ter que se policiar a tocar mais baixo, ó. Alto, ó. Se policiar a tocar mais baixo nos seus estudos, que você está estudando, toca mais baixo. Tua mulher vai gostar, teus filhos, teu vizinho, todo mundo vai gostar. E vai acelerar o processo de domínio do sax, domínio da embocadura. Você está entendendo, gente? Você está pegando as dicas aí? Então, vou repetir, ó. A questão do go para nota grave e para nota aguda. A forcinha do banheiro quando você endurece a barriga. Olha como eu comi a voz, beleza? Não economizar tanto na palheta, gente. Essa flexibilidade aqui, tá? Do seu lábio inferior. Reparem nisso daí, porque isso faz muita diferença no som, no timbre, ó. Beleza? É um pouquinho ali de pressão que você coloca contra a palheta, já muda a sonoridade. Treine isso daí, beleza? Ó. Beleza, meu amigo? Fica essas dicas pra você aqui, tá? Pro vídeo não ficar muito comprido, eu paro por aqui. Mas essas são fundamentais, mas não é só isso não, tá? No próximo vídeo a gente conversa mais um pouco ainda sobre isso, questão de sonoridade, mas ó... Fica essa dica, eu tenho certeza que vai melhorar o som de muita gente isso daqui. Muita gente, muita gente! Você deu um joinha no vídeo? Não esquece de dar um joinha não, tá? Se inscreve no canal, por favor, e dê honra. Assim você me honra, cara. Professor, como assim honra? Cara, honra. Honra. Será que você não tem que dar honra pra alguém, não? Não é interessante lá no mandamento, né? Onde Deus fala assim, ó... Honrai, né? Pra honrar o pai e a mãe. Não é interessante? Ele não fala assim, amar o pai e a mãe. Olha que interessante, cara. Porque a honra está acima ainda do amor, cara. Não é verdade? É verdade, ó. A honra está acima do amor, cara. É muito interessante isso daí. Presta bem atenção no que eu vou falar agora pra você, ó.
a quem você tem honrado? Por exemplo, o aluno, ele honra o professor quando o professor sai da sala de aula e o aluno permanece quietinho. Não é? Não tô dizendo que vai ficar lá, né, olhando pra uma múmia, uma múmia, uma múmia. Mas o aluno fica o quê? Quietinho. O aluno fica quietinho ali, não é? Ele honra o professor na onde? Na ausência. É muito importante o que eu vou dizer agora, cara. A honra se manifesta na ausência. Olha que interessante, na ausência. Quando eu trabalhava, tá, como intérprete na Suíça, eu viajei a Suíça inteira, né, pelo Caritas, na Suíça, trabalhando como intérprete. E aí, muitas vezes eu estava, por exemplo, num hotel. E como é que eu honro a minha esposa, cara? Não levando uma daquelas menininhas que fica lá no saguão, lá, sabe? Pra cama, cara. Então, a honra à minha esposa está quando? Quando ela não está presente. Porque às vezes você honrar alguém que está presente é muito fácil. Você que é empregado, por exemplo, como você se comporta quando seu chefe não está perto? Alguns podem chamar de saco, como é que é? Puxa saco, né? Puxa saco! Mas a Bíblia chama isso de honra. Honra. Não é interessante, cara? Honra. Honrar é a pai e mãe, honrar o seu cônjuge, honrar o seu empregador, porque querendo ou não, esse cara que coloca dinheiro aí na tua casa e tem sustentado a tua casa, beleza? Ah, não gosto dele, professor, então sai de lá. Mas sai quietinho, sai numa boa, beleza? Dê honra às pessoas, cara, porque Deus se agrada disso, né? E é interessante, né? Deus fala assim, olha, se vocês me chamam de Senhor, aonde está a minha honra? É muito importante o que eu vou dizer para você, cara. Sabe por quê? Porque você honra a Deus como Jó honrou a Deus. Jó, ele tinha quatro coisas nele. Ele era reto, ele era íntegro, ele temia Deus e ele se desviava no mal. Não muda não, tá? Eu tô terminando. É importante o que eu estou dizendo, ó. Reto é aquilo que você é diante das pessoas, né? Alguns chamam de reputação, reto. E Jó era reto diante das pessoas. Mas ele era íntegro. O que, que é íntegro? É aquilo que você é quando a porta do quarto está fechada, entendeu? Isso é íntegro. Quando ninguém está te vendo, quem você é? Porque Jó era reto, era íntegro, não é? Ele temia a Deus. O que, que é temer a Deus? Cara, esse é o princípio de toda a sabedoria. Quer ser sábio, cara? Né? Temor a Deus, não é ter medo de Deus, mas é a oportunidade de fazer algo errado e você não faz, porque você sabe, cara, tá? Que embora a mídia fale um monte de asneira, você sabe que tem alguém por cima de você, cara, que está acima de você, que é o seu Pai do Céu, meu amigo, tá? Então, ó, reto diante das pessoas, íntegro, quando ninguém tá vendo, temente a Deus, a possibilidade de fazer algo errado, você não faz, cara, porque tem um Deus acima de você. E o Jó se desviava do mal. Não é? Dessa forma, cara, ele honrou a Deus. Ele chamou a atenção de Deus. É interessante que você vê, cara, quando você vai olhar lá em Gênesis, no capítulo 6, não é? Você vê o que ali? Você vê Noé. E no capítulo 6, no versículo 9 de Noé, é tudo na cabeça aqui, gente. É, porque eu sei do que eu estou falando, tá? Não estou aqui chutando uma coisa para parecer legal, não. Ali você vai encontrar quem? Noé. E você vai perceber que as características do Noé, justamente essa. No meio da geração dele, que estava toda corrompida, toda zoada, toda lascada, Noé permaneceu o quê? Íntegro. E essa integridade chamou a atenção de Deus, cara. Quer chamar a atenção de Deus vivendo nesse mundo louco que a gente está vivendo, cara? Honre a Deus. Como eu honro a Deus? Dessa maneira aí, ó. Sendo reto, sendo íntegro, ok? Temendo a Deus. Ó, se você chegou até aqui, escreve aí nos comentários, só pra mim ter uma ideia. Você vai escrever assim, professor, eu quero honrar a Deus. Escreve assim. Ou então, professor, eu e minha casa, nós honramos a Deus. É muito bacana isso daqui que eu estou te dizendo, tá bom? Honra. Ó, honra seu pai e sua mãe. Professor, como é que eu faço pra honrar meu pai e minha mãe? Obedecendo, gente, né? É, está lá na Bíblia, lá, Paulo falou sobre isso. Filhos, obedecei os vossos pais. É assim que você honra, cara. É obedecendo. Às vezes a gente nem concorda com tudo, né? Lógico, passa. Ô, professor, o meu pai falou pra mim, eu quero ser, pra mim, ser prostituta pra ele. Lógico, aí não, né? Porque aí que você quebra regras aí que são mais importantes daí, não é? Ah, é, meu pai falou pra mim que eu tenho que ir lá roubar, não sei o que. Não, não é isso que eu estou dizendo. Nem a Bíblia diz isso daí. É só imbecil que interpreta desse jeito aí, porque não é isso que eu estou dizendo lá. Mas
trazendo obediência. O cara falou assim, olha, ó, chega em casa, por favor, tá? Chega em casa hoje, às 11 horas da noite. Eu gostaria que você estivesse aqui 11 horas da noite, né? Perigoso, você vai lá ver o time, o futebol, não sei o quê, mas chega 11 horas da noite, aí o que você faz? Você chega 10 e meia da noite. Você não só obedeceu, mas você honrou seu pai. Você mostrou, cara, é importante isso que você falou pra mim. Tanto é, ó, estou chegando aqui, ó, 10h35, 10h40. Você tá entendendo? Dê honra, tá? Dê honra, tá bom, gente? E pra mim, você dá honra como? Quando você dá um joinha e se inscreve no canal e ainda traz outra pessoa ainda, beleza? Pessoal, ó, um grande abraço pra você, um beijão no seu coração aí, tá? Que mude, que melhore seu som. Se você colocar essas coisas em prática, vai melhorar seu som muito, tá? Um grande abraço, tá? Um beijão pra você e pra toda a sua casa. Dê honra a quem é digno de honra, a quem merece honra, tá bom? Um abração, querido. Tchau, tchau, fui!